Viena, que representa o nosso motoclube, o FIBIR, juntamente com os companheiros de Água Limpa, passar lá, a gente vem prestigiar aqui o Motofé, né? Que é onde é que o padre vai abençoar os motociclistas e as motos. É com sempre um grande prazer que a gente está aqui. É o terceiro ano consecutivo que a gente vem e esse evento. E nós vamos dar um giro do divino para a eterna.